Fabinho, fala seu nome completo para nós. Meu nome é Fabiano Costa. Ô Fabinho, me conta a sua história com a música. Como é que começou? Com a música, comecei a tocar violão. Tinha uns meus 23 anos. Até que um dia eu conheci a viola, através do meu pai, que hoje está lá em cima esperando, né? Aí comprei minha primeira viola. Ô Fabinho, mas então, hoje nós estamos aqui a convite do Wallace, né? Que faz parte do grupo Tradição Sertaneja. Sim. E eu queria que você contasse, pode ser mais resumidamente, como é que se formou esse grupo, como é que vocês se juntaram? Esse grupo fez um ano agora em julho, se não me engano, É não novo, me recordo a data. E eu tenho uns 3 meses no grupo, mais ou menos, né? Ah, três, só quatro 3 meses. meses. Eu fui o último que a entrar, né? Ah, o último que entrou. Hoje, quem tá hoje no grupo é eu, o Wallace, o boiadeiro, o João, o Rodrigo, o filho dele. Não toca viola, mas faz uma falta aquele moleque. Ele que é Escuta. o berranteiro nosso. Ô Fabinho, que lugar que a música ocupa na sua vida hoje? O que que ela significa para você? Ah, pra mim é uma terapia. E depois que eu toquei, comecei a tocar viola, fez 2 anos, né? Se eu peguei no violão umas 5 vezes, foi muita coisa. Foi muita coisa. Então você está deixando de lado o violão. Então, praticamente guitarra, tudo. Eu já não tocava muito bem antes, né? Eu deixei de lado, agora só tô na viola. E E você canta também? eu canto sozinho quando tô lá em casa, no fogão de lenha, tomando as cachaças, sabe? Você tem um fogão de lenha na sua Em casa? casa, tem da mãe lá. Aí quando eu tô sozinho lá eu canto. O pessoal de casa gosta também, sabe? Só que quando eu tô em grupo assim, eu não sou muito fã de cantar, não. É Sei. só tocar. Aí você toca só. Né? Escuta, você quer apresentar alguma coisa que você toca, que você gosta, que você gostaria que ficasse registrado? Pode Alguma ser. coisa que lembra seu pai? Sei lá, fica a seu É, critério aí. meu paizinho, ele não gosta de falar muito, né? Porque saudade é bastante. Mas vou tentar tocar para o Brasil do Almir Sater. Tentar, tô aprendendo ainda.
mais ou menos, pra quitar 2 anos, né? Tá chique demais. Fabinho, o que, que você fica pensando na hora que você tá tocando? Sinceramente, Chico, eu só escuto a melodia das cordas. A coisa é, como eu disse, uma terapia, né? Acalma o coração, deixa de ficar nervoso. Então é só emoção. Só emoção. Ainda mais quando tá num espaço desse aqui, ó, no mato. Nossa, que delícia que é. Todo mundo toca viola nesse grupo? Eu não reparei. Ou tem algum violão? É tudo viola. É tudo viola, né? São 4 violas. É covardia isso? É covardia, né? Começar falando seu nome? É, meu nome é Rodrigo Borges. Rodrigo nasceu onde? Eu nasci aqui em São José mesmo, mas quando criança, daí eu fui... Meus familiares moravam em Jambeiro, né? No uhum. município de Jambeiro. Você cresceu lá, então? Cresci lá, na verdade, eu cresci ali no Canaã. Uhum. É município de Jambeiro, mas é longe ainda da cidade. É roça, né? É roça, é bem roça, no Canaã. Uhum. Sou crescido ali no Canaã. E os pais faziam o que lá? Meu pai trabalhava na agricultura, né? Ah, é? E tirava um leite também. Que legal. Pouco leite, mas entregava pra cooperativa, né? Uhum. Aí eu cresci ali no Canaã. Você ajudava ele também, não? Ajudava. Uhum. Ajudava desde pequeno. Que legal. Sei tirar leite, sei fazer umas coisas da roça. Que legal. Eu vim embora pra cá, eu já tinha 13 anos de idade. Ah, pra cidade você veio com 13 anos. 13 anos, é. Uhum. Rodrigo, como é que é a sua história com a música? Quando é que começou? Como é que foi? Então, na verdade... Lá na roça eu ouvia bastante, porque meu pai tinha, em casa sempre teve bastante discos, né? Meu pai tinha uma Sonata, aquelas que é caixa de madeira assim, e aí todo dia de tarde, a gente não tinha televisão em casa ainda nessa época. Daí o único aparelho que tinha era essa Sonata aí, e tinha um rádio. Aí todo dia à tarde meu pai trabalhava na roça e tinha um pessoal também, umas 3 pessoas que trabalhavam com meu pai na roça. Aí à tarde, depois do horário de serviço, eles iam lá pra escutar a Sonata lá, daí eles colocavam os discos lá e ficavam ouvindo lá. Daí, desse tempo eu já gostava, só que a gente não tinha oportunidade de tocar, assim, de aprender, né? E daí começou, eu acho que foi a influência, foi isso daí, de pequeno. E a primeira viola, como é que foi? A primeira viola? Então, a primeira viola, eu ainda tenho ela, na verdade. Ela é uma viola bem velha. Uhum. O tampo dela é quebrado, foi reformado e tal, eu tenho ela. Foi assim, essa viola eu comprei ela lá na Feira do Rolo até, eu paguei R$40 nela, mas não tinha corda, não tinha nada, eu também não sabia, eu coloquei corda de violão. De nylon? De nylon, não deu muito certo, mas começou nessa daí. Mas você aprendeu sozinho a tocar? Não, eu tô aprendendo na verdade ainda, né? Uhum. Eu não sei muito ainda, eu sei quase nada, na verdade... Eu comecei a fazer aula na Fundação Cultural, né? Uhum. E aí surgiu a Casa de Cultura aqui no Putim. Aí comecei ali a fazer aula com o Giba. Sei. Ele que foi dando os primeiros... Então o Giba é padrinho de muito aí, padrinho, né? Padrinho, é. Ele todos do grupo fizeram? Todos do grupo fez aula com o Giba. Ah, que legal. É porque ele começou a dar aula ali na Casa de Cultura, né? Pela Fundação Cultural. Uhum. E a gente começou ali. Nem eu mesmo nunca tinha pegado um instrumento. O Rodrigo, eu tô me dando conta agora que o seu filho veio junto com você e ele não tá aqui, né? Ele tinha que estar aqui, né? Ah, o Luan? Vamos chamar, depois a gente chama ele então, né? Tá, a gente chama ele. Porque ele também gosta, ele já tá... É porque ele não tava ali na hora que eu te chamei. Ah, se quer que eu chame ele, eu já chamo ele. É? É. Então precisa trazer uma cadeira aí pra ele também, então. Eu chamo ele e trago uma cadeira. Legal, legal. Aí já entra na entrevista aí. Você não tava lá na hora que eu fui chamar seu pai, né? Tava? Nossa, eu nem vi ele. Tá muito pequenininho, né? Tá muito pequenininho. Mas como é que é essa história então, Lua? Como é que você começou a participar do grupo, tocar berrante? Eu comecei com... Minha avó comprou um berrantinho pra mim, daí eu comecei a tocar com ele, até que consegui tocar. Aham. Uhum. Foi difícil? Não. Não? Pegou o jeito fácil? Peguei. Mas quem que ensinou você? Você aprendeu sozinho. Sozinho? Sozinho. É? Porque tem um jeito de botar a boca aí, tem um jeito de assoprar, né? Que não é muito simples, não. Você foi tentando? Fui. Legal. Faz quanto tempo você tá participando do grupo? Bastante tempo. Desde que começou, será? Desde o começo. Faz um ano, né? Faz um ano. Faz um ano. Fez um ano agora. Legal. E tocar, você tem vontade de tocar viola ou não? Tem. Tem? Mas você já pegou na do pai pra tocar de vez em quando? Eu tenho a minha. Você... E cadê ela? Não trouxe? Não. Mas já tá saindo alguma coisa já? Ainda não. Ainda não. Tá brincando só. Tá aprendendo umas notas, né, Luan? Tá soltando o dedo ainda, né? Legal. E cantar, você canta ou não?
Não. Cantar também não. Legal, então. Mas como é que foi, Rodrigo? O Luan se interessou e veio, se aproximou de vocês ou vocês que... Como é que foi? Então, foi bem legal porque é o seguinte, ele via a gente ensaiando, que a gente ensaia aqui na casa do Wallace e ensaia lá em casa também. Então, quando a gente tava ensaiando lá, ele sempre tá no meio e tal. Uhum. E aí tem também, tem um apito que... É um pio que ele faz o chororó lá na música do Inhambu Chitã. Ele fez, ele já estava, né, participando. Na verdade, a gente esqueceu de trazer o apito, né? Esqueceu. Ele já estava participando com o apito na música do Inhambu Chitã. Ele já fazia... Ele é o nosso Inhambu. Uhum. E aí, a minha mãe comprou um berrante para ele. Comprou um berrante e ele começou a tirar um som do berrante, né, mano? Logo no primeiro dia, ele teve facilidade e começou a sair alguma coisa. E a gente não conseguiu e ele conseguiu. E ele conseguiu. Aí foi legal. Eu falei assim, vou comprar um berrante pra ele que... Aí eu comprei o berrante e ele já falou assim, agora eu já sou do grupo já também. Você já se colocou no grupo já, né? Né, Luan? E aí quando a gente vai se apresentar, ele tá no grupo, ele se apresenta com a gente. O mascote. É o mascote do grupo, né, Luan? Legal. Ô, Luan, explica pra mim, como que você tem que colocar a boca? Como é que é o jeito de assoprar? Tem que pegar aqui e colocar aqui, ó. Desse jeito, assim, ó. Tá, tá, mas você assopra simplesmente ou você tem que fazer um... É só assoprar. É só assoprar? É, colocar a boca que é assoprar. Não tem que fazer... Não. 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 Então, na boca. É só assoprar mesmo? É. Eu pensei que tinha que fazer uma vibração na boca. Não é, não. Quer assoprar pra nós escutar? E vocês tentaram e não conseguiram, Rodrigo? Como é que é isso? Eu até agora não consigo. Quando eu pego o berrante, eu brincando. Passo vergonha. Ô, Luan, eu posso tentar soprar? Pode. Aí eu vou pedir pro pai segurar a câmera, ou você mesmo? Mas você fez dois barulhos diferentes, eu só tô conseguindo fazer um, né? Tem que soprar mais fraco, é isso? Não, tem que abrir um pouco a boca. Não é tão simples não, viu? Tem um truque aí que eu não consegui, eu consegui fazer um jeito só. Alô, alô. Ô Rodrigo, fala uma coisa pra mim, que é a música na sua vida hoje? Qual que é o seu trabalho e qual que é a posição que ela ocupa na sua vida? Então, a música, ela faz parte da minha vida hoje, né? Uhum. É igual minha esposa, meus filhos, meu trabalho do dia a dia também, a música, ela entrou na minha vida e ela faz parte. Todo dia, a minha viola em casa, ela fica em cima do sofá na sala, todo dia... Antes de eu ir trabalhar, eu pego ela um pouquinho, dou uma batida lá de qualquer jeito lá, tento tirar um som, alguma coisa. É igual tomar um cafezinho. Tomar um cafezinho. E quando eu entro dentro de casa, que eu trabalho com mármore, sabe? Sou marmorista. Sei. E tem vez que eu chego mais cedo e tal, eu passo pela sala, eu pego a viola um pouco ali e tal. Depois que eu tomo banho, eu janto, eu pego a viola ali, tento fazer alguma coisa e tal. Uhum. E, então a música faz parte hoje da minha vida, entendeu? Na verdade, eu gosto de... Todo tipo de música, eu falo a verdade, eu gosto. Uhum. Só que a música caipira parece que eu gosto um pouco mais, sabe? Uhum. E você tem algum sonho, ou tem alguma pretensão dentro da música com esse grupo, não? Na verdade, o sonho meu é aprender a executar, bem executado, assim. Quando a gente vê os outros tocando, assim, é bonito, né? O instrumento ser bem executado, assim, eu acho legal. Uhum. Então, o desafio meu é aprender também. Legal. Isso aí. Ô, Rodrigo, você gostaria de tocar alguma coisa com o Luan fazendo uma introdução, alguma coisa? Pode ser uma coisa curtinha, 1 minuto, 30 segundos. Vamos, Luan. Vamos fazer. Vamos fazer então, vamos fazer o Menino da Porteira. Pois não. Tá?
corria abrir a porteira, depois vinha me pedir. Toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Quando a boiada passava e a poeira ia baixando, eu jogava uma moeda, ele saía pulando. Obrigado, boiadeiro, que Deus vá lhe acompanhando. Pra aquele sertão afora, meu berrante ia tocando. Tá bom? Vou começar o seu nome, então? Tá, eu sou o João. João é o nome completo. Eu sou João Vieira Júnior. Nascido onde, João? Sou nascido em São José. Data? 1971, 7 de janeiro de 1971. Ô João, como é que é a sua história com a música ou com a viola, tanto faz? Com a música assim, eu não tive o prazer de conhecer meu pai, né? Meu pai ele era regente na igreja evangélica, então nós já temos um pouco no sangue essa coisa de música. Minha história, eu tocava num grupo de rock, inclusive aqui mesmo com os Condes aqui, então a gente tocava rock, era bem diferente do que a gente faz hoje. Mas você é evangélico ou não? Não. Não? Não, não. Porque eu ia perguntar como é que combina o evangélico com o sertanejo, que tem muita coisa católica, né? Ah, sim, com certeza. É. E você canta e toca ou só toca? Como que é? Eu canto assim, mas eu gosto de ficar meio na retaguarda, sabe? Mas eu gosto mais de tocar. Tocar? Eu gosto mais de tocar. Eu gosto de pegar minha violinha e ficar no cantinho. E qual que é a importância da música hoje na sua vida? Eu gostaria que você falasse qual é o seu trabalho. Uhum. E como que a música se encaixa nisso, quais são suas pretensões com a música? O meu trabalho, eu sou engenheiro formado e eu trabalho com mármore e granito nessa área da construção civil. Uhum. A viola, vou colocar a viola porque é o que a gente está aqui hoje, mas a música ela tem ela é de grande importância na minha vida porque já vem de família, né? Na verdade, hoje a gente toca assim, gosta de tocar, porque a gente vê que a música ela te traz uma alegria, é meio que contagiante, né? Você, para quem ouve, para quem toca. Então, eu acho que é isso, é levar alegria para as pessoas através da música. Eu acho que é mais ou menos por aí. Legal. E você tem uma pretensão com a música ou ela vai continuar sendo o que ela é para você? Ou você gostaria de gravar CD, de se apresentar? Como que é? Eu sou bem, assim, bem natural mesmo. Eu acho assim, eu acho que as coisas acontecem conforme a gente vai caminhando, entendeu? Temos pretensão, claro, seria o máximo pra gente entrar no estúdio e gravar, entendeu? Mas eu acredito que as coisas vão acontecendo conforme a gente vai caminhando. Uhum. Legal. Você tem composições suas, não? Não, não tenho. Não. Composição, não. Não. E você gostaria de tocar alguma coisa agora só pra ficar o seu solo, fazer qualquer coisinha? Rapaz, eu gosto muito de uma coisa aqui que foi bem na essência nossa lá. Porque veio daquilo, apesar de não ter morado no sertão, mas como eu sou praticamente nativo aqui do bairro aqui, então a gente, quando viemos morar aqui, não tinha praticamente nada aqui, era pasto e alguma coisa. Faz o quê? Uns 25 anos? Mais. Muito eu tenho 47, mais. Então faz mais. Faz mais. Mais um pouquinho. E a música, sabe que uma raiz que me chama muita atenção, eu vou fazer só um pedacinho só pra gente. Ó.
acho que é isso, representa bem o que eu vivenciei aqui há muitos anos atrás. E não tinha luz, não tinha nada, então era mais ou menos isso aí que a gente... nós vivemos aqui, né, no nosso bairro. Aí, moço. O vô tá enterrando as penas da galinha lá? Tá. Legal. Ô Wallace, agora eu vou começar de novo, né? Pedir pro senhor falar seu nome completo. Uhum. Pode falar? Você vai perguntar ou eu... Eu vou perguntar. Pode perguntar. Como é que é seu nome completo? É o Wallace Conde Soares. É nascido onde? São José dos Campos. A data? Dia 24 de abril de 1995. 95. Ô Wallace, você é a pessoa que parece mais discreta nesse grupo, né? É, eu só que fala pouco. Mas pelo jeito você atua muito, né? Porque todo mundo falou que é você que coordena o grupo. É, eu que sou o cabeça, né? Só a parte pior é a minha, né? Porque eu tenho que... marcar um show, contratar, o pessoal liga pra mim pra, pra chamar a gente pra tocar, então eu que resolvo. Você que resolve as coisas. Sobra tudo, o pior é sempre eu que resolvo, né? Agora os outros não, os outros é... É só a música mesmo. É só a música e tá bom. Tá legal. É isso aí. Ô Wallace, agora eu estou conhecendo um pouco mais você, viu? Porque eu já entendi qual que é a sua função aqui nessa turma aí. Escuta, você já falou, mas eu vou perguntar de novo. Como é que foi que a música entrou na sua vida? A música entrou na minha vida... Eu vou falar bem a verdade mesmo, como começou. Porque quando eu era criança... Eu vou falar de quando eu era pequeno. Quando eu era pequeno, eu nem gostava de viola. Pra falar bem a verdade. Eu não gostava de viola. Eu dormia, eu era bebê. Tinha meus 3 anos, mais ou menos. E o meu pai, ele sempre gostou de rock, né? Então eu dormia escutando aqueles rock pesados, Guns N' Roses, Metallica, essas coisas pesadonas, sabe? Aí um belo dia, meu avô, da Bahia, né? Então ele fazia aquelas festas São João, tinha festa São João aqui em casa, aí ele fazia festa junina. E rolava essas músicas caipira, né? Uhum. Era Tonico e Tinoco, Tião Carreiro e Pardinho, Luiz Gonzaga. Então eu cresci ouvindo essas coisas. Aí quando eu conheci o Luiz Gonzaga e o Tião Carreiro, aí mudou. Mudou. Aí a viola e a sanfona e o forró. Mas você toca sanfona também, não? Não, não toco sanfona, mas tenho vontade de aprender a tocar. Uhum. Gosto muito de sanfona. Uhum. E é isso. Aí foi crescendo, aí quando foi, eu tive com 12 anos, 11 para 12 anos, eu comecei a fazer aula de violão. Só que durou pouco, fiquei assim acho que uns 4 meses, nem 4 meses, não chegou 4 meses. Aí eu ganhei a primeira viola no dia do meu aniversário. Quem te deu? Minha avó. Minha avó e a minha mãe compraram a viola. Aí eu já comecei, logo já procurei pra fazer aula, né, pela Fundação Cultural, e comecei a fazer aula com o seu Zé da Viola. Uhum. Tô até hoje com ele. Até hoje. Faz quantos anos isso? Fazem 12 anos. 12 anos, então o senhor é o que tá mais tempo na viola, né? É, que tá mais tempo, mas o que tá aprendendo agora, que tá melhorando agora mais sou eu, porque eu era bem ruim de viola. E quem que canta no grupo? Canta o Rodrigo, o João e eu, né? Sei. O Rodrigo é a primeira voz. O Fábio canta menos. O Fábio canta menos, tá começando a cantar agora. Uhum. E eu também canto, mas assim, não canto lá essas coisas, né? Tô aprendendo a cantar. Tá ainda. Certo. A gente brinca, né? Vocês brincam, né? É. Você tem alguma pretensão com a música, assim? De você gostaria de
ser gravado? Você tem algum sonho, viver da música? Como é que é isso aí pra você? Na verdade, a minha intuição é igual o seu trabalho, resgatar essa tradição, porque a viola tá acabando, tá morrendo. Hoje em dia as duplas novas que tem, eles estão muito no universitário, mas a música caipira tá ficando de lado. Então não pode, a gente tem que manter essas coisas, né? Uhum. Essa tradição o povo de agora não conhece. Eu não sou tão velho assim, né? Eu tenho 23 anos, então eu não posso, eu tenho que... Eu acho que eu tenho essa obrigação de trazer essa tradição, né? Bonito. Porque eu é pouco jovem que... Tem muito jovem que gosta de viola, mas tem vergonha de falar, né? Eu vejo muito isso por aí. Eu tinha vergonha também, mas depois quando eu assumi mesmo, aí até hoje. Tinha vergonha de ser caipira? Tinha vergonha de ser caipira. Legal. Não é que eu tinha vergonha, né? Eu ficava assim meio acanhado, o pessoal deixava a gente, me deixava muito de lado. Na escola eu sofri preconceito, né? Não se misturava, o pessoal deixava muito de lado, aí não se enturmava. Aí eu falei, não, mas espera aí, eu tenho caipira aqui, tem gente que é caipira também, mas não assume. Que eu conheço, né? Falei, então eu tenho que dar minha cara pra bater pros outros aprender a ir atrás, né? Legal. E é isso aí. Legal. Ô Alisson, você quer tocar um trechinho de qualquer coisa aí que você gosta, que você sabe melhor, que você gostaria de... que é a sua cara? Quer tocar alguma coisinha? Deixando lá sua amada presa pro resto.
não sei. Wallace, eu gostaria de saber se vocês querem que divulgue o grupo de vocês, né? E no caso, se você quer me dizer como que vocês fazem, se vocês têm aparelhagem de som, se vocês vão em show, se vocês viajam longe, como é que funciona isso? Então, a gente está começando agora, né? Tem um ano. E, assim, aparelhagem de som a gente não tem ainda. Mas a gente está com a intenção de começar a tocar e comprando as coisas, né? Porque a gente precisa, né? Uhum. Tem que comprar microfone, pedestal, estante, tudo. Essas coisas, né? Você não tem nada? Não tem nada. Não tem nada. Então, assim, a gente está começando agora mesmo. E você, mas vocês se apresentam assim, remunerados, não? Como que é? Então, a gente está se apresentando, se apresentando, o nosso grupo está se apresentando no, nas festas de igreja, né? As quermesses aí, a gente está tocando. Mas assim, quem quiser chamar para tocar em aniversário, casamento, batizado, nós vamos. Vocês vão? Só chamar que a gente vai. Mas então, quem quiser gostar de vocês, que nós vamos botar vocês tocando daqui a pouco, né? Eu acho que primeiro a gente vai almoçar, imagino. Ou vamos tocar. O que a sua avó falou? Já tá pronto o almoço? Eu não sei, acho que ainda... Tem que perguntar tá pra ela. Pronto, tem que perguntar pra ela, então, né? Tá bom. Mas então depois nós vamos botar a música, vocês tocando. Quem gostar e quiser chamar vocês, liga pra esse número que tá passando aqui embaixo agora. Liga. Que é o seu. É o meu. Que é zap e é celular. É celular. Então tá bom. É zap também, né? É zap também. Então tá jóia. Ô Wallace, eu queria parabenizar você porque... Todos os integrantes do seu grupo que você escolheu, todos eles tocaram um pedacinho e eu fiquei emocionado em todos eles. Então eu não sei como que você escolheu essas pessoas, mas apesar de tecnicamente vocês estarem aprendendo ainda, né? Mas você passa uma emoção bonita. Parabéns. Obrigado. O meu sonho é um dia alguém conhecer a gente, né? Conhecer o meu trabalho. E isso aí, é isso aí. Bom. Não penso em ficar famoso, mas estando conhecido tá bom, né? É. Bom, com esse vídeo aqui vocês vão ficar bem conhecidos. Vai ter muita gente que vai ver agora, né? É. Que bom. Obrigado que você me convidou aqui, viu, Wallace? Obrigado, eu que agradeço, Chico. Demorou, né? Mas faz tempo que você tá me cutucando, né? É, mas é isso aí, com fé em Deus vai dar tudo certo. Legal. Vou pegar você saindo aí. Ó, gente, vai dar um vídeo muito bom já. Então eu queria saber se alguém deixou de falar alguma coisa que queria falar agora. Fale agora o Cálice. Não, o Cálice até a próxima vez que eu venho filmar vocês. Já agradeci. Quer falar? Ah, o Luan quer falar. Fala. Luan quer falar? Se você quiser falar aí, fala, vai, você quer falar pra encerrar, fala. É, quando tiver pronto as músicas, né, nós vamos chamar o Chico Abelha de novo pra... O Chico Abelha vai vir voando. Legal. Pra gente gravar essas músicas aí. Ô Fabinho, eu vi que você gosta de ser entrevistador também, né? Mais ou menos, né? É. Tem que dar um empurrão nele. Você viu que ele respondeu pra você, não foi pra mim, né? Foi. Você ia falar alguma coisa, não? Agradecer a Deus, né, por mais um dia de tocar umas violas, né? Pela junção da nossa amizade aqui. O almoço também que tava uma delícia. Muito bom. Só faltou cachaça, mas... Ué, chegou no finzinho, né? Chegou. Tá tocando, cara. Ele tá longe, ó. Tá muito louco. E eu quero agradecer primeiro o Wallace, que me chamou pra vir aqui. Desse jeito meio desajeitado que ele tem, né? Acabou se revelando um aglutinador de coisa boa, que é... Todo mundo, o Rodrigo, o Fábio e o João. E foi muito legal, viu, Wallace? Eu fiquei com gosto de quero mais. Obrigado. Vai ter mais. Falou, gente. Eu que agradeço, viu, Chico? Obrigado por você ter vindo aí. Eu agradeço a Deus por ter Deus abençoe, juntado nós. Muita paz, ilumine.
Continua sendo o primeiro, você é o primeiro de vários encontros, né? E agora a gente tá esperando o convite dele, né? É na roça dele lá, né? Na minha roça? É. Olha, mas você sabe, agora você falou uma coisa, eu tô pra inaugurar meu fogão. Então acho que você já tirou uma carta da manga, que ninguém tava vendo. Nem eu tava sabendo que tinha. É capaz de eu levar o tilap, hein? Uma não, tem que ser várias. Beleza, beleza. Não, vamos combinar isso aí sim, gente. Vamos ser. O meu compromisso aqui. Mas sem cachaça, porque eu não bebo, tá? Tá bom, tá bom. Tá. Ele não bebe. Lá não tem mesmo, o alambique mais próximo tá 8 quilômetros. Nossa! Tá muito longe. Longe. Gente, obrigado. Beleza. Obrigado. Quer tocar alguma coisa? Quer dar tchau? É isso aí. A gente quer agradecer você, né, chefe? De novo? Mãe, vocês já agradeceram umas 10 vezes, rapaz. É, tem que ser muito especial pra gente, porque pra nós é um motivo de muita alegria. A sua presença no meio nosso. Agradecer também a mãe Mita pelo almoço, tava bom demais. E é isso. Seu João. Pois é. A coisa é recíproca, viu, gente? É. Foi bom pra mim e pra vocês. Que ótimo. Quando a gente fica emocionado é porque tá bom. O negócio foi bom. Foi bom, pegou, então tá pegou, joia. Pegou na emoção. Foi bom. Legal. Deus abençoe a todos nós. Amém. Vamos fazer o meu reino cantado? Pra encerrar? Cadê o nosso berranteiro? Aô, berranteiro. Coisas que o tempo ainda não deu fim, e a
tapera velha desabada e a figueira acenando pra mim. E por último, eu marco saudade.